Comprei um ventilador portátil. E será que presta? Eu comprei esse ventilador na Shopee e paguei R$ 32, que é um preço bem bom para o tanto de função que esse ventilador tem. Porque ele já vem com uma presilha de fixação que você consegue deixar ele preso na mesa enquanto te ventila. E ainda na parte da hélice você consegue deixar ela virada para frente e até para trás. E várias outras funções, tipo essa aqui que você consegue deixar ele na parede enquanto tá ventilando você no seu computador. Sinceramente, o vento que sai desse ventiladorzinho não é tão forte, mas dá para quebrar um galho. E sinceramente, isso aqui é uma compra que eu vou usar bastante, cara. E se você quiser comprar esse ventilador, o link tá na minha bio.